Oi, gente, voltei. Dessa vez vou fazer bolinhos de cenoura de frigideira sem trigo, sem ovos, que fica uma delícia. Aqui eu coloquei uma cenoura pequena. Vou usar uma caixinha de creme de leite. Vou usar uma colher de sopa de queijo parmesão ralado, é opcional, tá? Vou usar 5 colheres de sopa de açúcar demerara. Pode usar o açúcar normal. E vou bater. Bati por 1 minutinho, vou colocar aqui nessa bacia e vou acrescentar farinha de arroz aos poucos até dar o ponto, tá, gente? No final eu falo para vocês a quantidade certa que eu usei. Se vocês quiserem, pode usar outra farinha, tá? Usei apenas uma xícara bem cheia, tá, gente? De farinha de arroz. Lembrando que a minha xícara é de 200 ml. Vou acrescentar por último aqui uma colher de sopa de fermento em pó e vou misturar bem. Untei a frigideira aqui com um pouquinho de manteiga. Se vocês preferirem, pode ser azeite também, tá, gente? Vou fazer pequenininho assim. Vou abafar e deixar o fogo bem baixinho. Olha só, gente, quando tá douradinho assim por baixo, já dei uma olhadinha, tá no ponto de virar. Vou terminar de fazer todos e já volto com todos prontinhos. Já ficaram prontinhos, deram 5 desse tamanho, olha só que delícia. Gente, fica delicioso, saboroso, tudo de bom. Pode fazer que vocês vão amar. Se vocês gostarem do vídeo, vocês não esquecem de dar um joinha, se inscrever no meu canal, ativar o sininho para receber as notificações de cada vídeo que eu colocar e compartilhar também, tá, gente? Tchau, até o próximo vídeo.